são atletas do kickboxing. Breno Álvares, Igor Patrick, prepare-se para a próxima luta. Atenção, atleta do kickboxing, Marco Túlio, da equipe Edipo Team. Por favor, comparecer à área de aquecimento do lado do pódio. Atenção, atletas do kickboxing, low kicks, 75 quilos, Charles Teixeira, equipe Tênis Team, versus Guilherme Gelo Picalho, equipe FD Elite Kickboxing, compareçam ao ringue para a próxima luta. Atenção, atleta do kickboxing, Charles Teixeira, por favor, compareça ao ringue imediatamente. Atleta do kickboxing, Charles Teixeira, categoria 81 quilos, compareça ao ringue imediatamente.